Um presente gostoso que tem a tradição do Natal. Com certeza vai agradar os amigos, os colaboradores da sua empresa e os parentes. Cesta de Natal. Essa é a Cesta Ticket, empresa que já está no ramo há quanto tempo? 11 anos, empresa líder no segmento de alimentos e Natal. E quantas cestas já foram vendidas? 1 milhão de cestas vendidas. Premier também no Shop Tour para você aproveitar ótimas promoções. Eles têm 4 composições aqui e em todas as cestas vem o quê, Paulo? Panetone e champanhe. Panetone e champanhe em todas elas, tá? Sim. E tem as mais completas. Essa, por exemplo, composição A, vou começar mostrando pra você. Essa aqui tem 21 itens. Vou citar alguns, olha, tem bala, tem bombom, tem pão de mel, torrone, frutas, frutas secas, biscoito champanhe e panetone champanhe que vem em todas. Essa custa R$22,06. Sim. Ótimo preço, viu, gente? Composição B, Paulo. Composição B com 28 itens, R$27,33. R$27,33. Interessante, gente, é que você pode observar que as marcas são famosas, sim, as marcas são conhecidas. Marcas reconhecidas. Certo. E aqui essa composição C tem 29 itens. Essa é a mais completa, Paulo? Sim, é a composição mais completa com 29 itens e o preço especial de R$36,98. Também muitos itens aqui gostosos, viu, gente? O pessoal vai adorar. E essa standard tem 20 itens. Dá uma olhadinha aí no que eles estão fazendo nesse preço, é pra arrasar mesmo, hein? Sim, com valor de R$16,43. R$16,43, também vem champanhe, panetone, frutas. Bom, gente, é só aproveitar, eles têm 26 pontos de venda em São Paulo. Você pode ligar de segunda a segunda, direto, das 10 até as 19 horas, no Disque Sexta, 7295-4533. Sexta Ticket, empresa já de nome conhecido no sim, mercado e que tem mercado. Aí uma promoção ótima para você aproveitar agora. Não perca e ligue já, 7295-4533. Sexta Ticket.